Bora, os muquiranos. Temporada 1, episódio 2. Algumas pessoas são econômicas. $2. Eu acho que não vai dar, é muito caro. Algumas pessoas são avarentas. Eu vou comprar esse bolo pra minha esposa. E se você fizesse sem cobertura, como ficaria? Só um bolo seco. E algumas pessoas são muquiranos. Já começa a discordar. Porra, bolo sem cobertura é um bolo seco? Só se for o seu bolo, minha querida. Se você faz um bolo de merda, tudo bem. Porra, ainda mais se for aquela cobertura de glacê que deixa doce pra caralho enjoativo. Né? Bolo seco é o cacete. Se você fizer um bolinho legal, fofinho, molhadinho, com um recheio maneiro, porra, mané, porra, é coisa linda. Miranas. Nós não temos telefone, eu vou até a biblioteca quando quero ligar. Elas mesmas determinam o preço da gasolina. Podemos melhorar esse preço e deixar por R$3,43. Elas aproveitam os animais atropelados. Não, é não. E elas não têm medo de fazer uma cena para economizar um trocado. Deu R$11,64. Vamos tirar alguns centavos e assim vai ficar R$11,50. Bem-vindo ao mundo dos muquiranos. Fudeu, hein? Sioux Falls, Dakota do Sul. O meu nome é Abdu. E eu sou Abdu muito Mohammed. Muquirana. Adoro ser pão duro. Porque eu gosto mesmo é de engordar a minha conta bancária. Pô, eu também, mano. Isso é uma parada. Cara, cada episódio que passa, o chat e os comentários do YouTube, eles convergem pra me classificar como muquirano, tá ligado? Mas, pô, eu já falei, só tem uma coisa melhor do que gastar dinheiro, que é ganhar dinheiro. Ganhar dinheiro é muito foda, tá ligado? Ganhar dinheiro é foda. Gastar é maneiro, mas ganhar é mais legal. Ganhar é mais legal. Eu tenho um negócio de grande sucesso. Tenho um comércio móvel de alimentos, um carrinho de cachorro-quente. E esse é o meu confiável amigo Mr. Winner. Quando eu pego meu salsichão, é quando a mágica acontece. Pelo amor de Deus, irmão. Olha o horário, hein? Olha o horário, cara. Por favor, viu? Olha o horário, cara. Porra, correca. Todo mundo quer tirar uma foto. Todo mundo fica doido com este negócio. Então, se a coisa está meio lenta, eu pego o meu salsichão e a coisa anda. Só um porém, tá ligado? Pô, a dublagem brasileira é sacana, mano. Tá ligado? A linguagem que ele utiliza é propositalmente sacana, pô. Meu marido pechincha em tudo, tudo e qualquer coisa. Seja uma necessidade ou alguma coisa que eu queira ou ele queira, ele simplesmente pechincha mesmo. Se você puder fazer a 13h43, pode encher o tanque. Nossa, cara, eu acho que eu não posso fazer isso não, viu? Ih, fodeu. 3h50. Tá bom, 3h50. Pô, ele saiu de 3h43 pra 3h50? Pô, ele podia ter ido no 3h47, né? 3h46, e aí subindo devagar, né? Valeu. Beleza, valeu. Que vergonha. Eu vou querer 2 hambúrgueres grandes e 2 milkshakes de chocolate, por favor. 11h64, pode pagar na janela, obrigado. Oi, senhor, seu total é de 11h64. 11h64? Correto. Vamos ver, e se a gente cortar os 64 centavos e ficar 11 dólares? O senhor quer tirar um milkshake ou um hambúrguer? Não, eu... Cara, tipo assim, esse maluco é maníaco, tá ligado? Porque, tipo assim, ele não é... É porque tem vários tipos de muquirana, já percebeu? Tem os caras que atentam contra a própria vida, tem os caras que atentam contra a vida dos outros. Esse cara, ele só quer economizar, ele não tá nem aí. Ele vai comer um hambúrguer com milkshake foda, só que, tipo assim, ele gosta de economizar, tá ligado? Quero manter tudo. Porra. Tudo bem, então o seu total deu 11,64. Tá legal, vamos tirar uns centavos e assim vai ficar 11,50. Alguns centavos. Se eu colocar alguns ketchups e saquinhos de sal a mais na sua sacolinha, pode ser? Meu Deus, eu nunca mais saio com... O cara foi pica, tá? O cara foi duro na queda. Gostei, bom funcionário. Você nunca mais. Quando se trata de pechinchar, eu diria que tem 85% de taxa de sucesso. E... Quando abro do pechincha, eu penso com os meus botões. Essa é mais uma loja que eu não vou mais poder entrar. Não dá pra voltar nessas lojas. É esta aqui. E quanto é? Porra, mó bolsão. Não olhe sempre na etiqueta do preço. $95 é muita coisa por uma bolsa. Para de fazer isso. Toda vez que vamos a algum lugar, você tem que fazer isso. É por isso que eu deixo em casa. Eu só quero... Pô, olha só. Como é que eu atuo nas lojas? Isso eu aprendi com meu pai. Eu não tenho vergonha. Tipo assim, quando eu era criança, eu tinha vergonha. Eu fui ficando adulto, eu não ligo mais. O meu pai, sempre que ele ia no mercado, sempre, podia dar 15 reais, podia dar 300. Ele sempre falava as seguintes aspas. Pode cartão roubado? Ponto 1. Sempre. Ponto 2.
vai ter que virar marrequinho da Sendas. A Sendas era o mercado que tinha aqui no Rio de Janeiro, né? Acho que era só no Rio de Janeiro. E tinha uma parada que era o marrequinho, que era o símbolo da Sendas. O marrequinho, ele era uma criança que ficava ensacando as coisas, tá ligado? Era meio que um trabalho, na época, tipo, tinha um, como se fosse uma carteira de 16 anos, né? Aí uma molecada ficava ali. E aí meu pai falava assim pra mim. Falava pra caixa. Pode deixar ele de marrequinho? E eu, tipo assim, porra, pai. Tá de sacanagem, vai me deixar aqui? Que porra é essa, cara? Tá ligado? Sempre essa porra. Sempre essa porra. Era inacreditável, mano. Era inacreditável. Então essas paradas eram muito comum. Hoje... Ah, e é claro, né? Pô, passou. Aí a moça virava e falava assim... Deu R$322. Aí meu pai... tudo isso? Não passou nada duas vezes, não? Sempre, mano. Sempre. Sempre. E eu hoje pratico isso, pô. Vou na loja, tá ligado? Pego quanto é que deu. Aí deu tanto, eu falar... Ai! Tá ligado? Porra, dá esse ai. Tem que fazer. Nossa senhora. A vista tem desconto? Tá ligado? Pô, passou duas vezes. Não, não quero virar sócio. Pô, tá maluco. Só vergonha. Não. Eu não quero. O Beltrão fala essa direto. Tá ouvindo a live, Beltrão? Esse merda? Quando a gente foi lá no Village Mall, o shopping de milionário lá, a gente perguntou o nome, o preço de alguma parada. Aí a mulher virou e falou assim: ah, é R$8.000. Aí o Beltrão: Não, senhora, eu não quero virar sócio da Gucci, não. Tá ligado? E a mulher, tipo, não, é R$8.000. Tá ligado? Tipo, cagando pra ele. Cagando! Tá dando até agora. 135. Não me envergonhe. Agora, olhar o preço na loja, a mulher ficou puta que ele tava olhando o preço, tá de sacanagem, né? Muito bem, está certo, já podemos fazer as contas? Sim, podemos. Muito bem. Sim, escute, com licença, eu quero dar... Lá vai o Charles Henrique Pédia. Ô Sabrina, essa calça... Uma palavrinha sobre os preços, não. Sabe? Olha, vamos ver peça por peça aqui. Tem alguma margem de negociação nesta blusinha aqui? Olha, nós tentamos cobrar pelos nossos produtos um preço bom. Mas o que eu posso fazer 100%. É lhe dar $10 de desconto. Que tal mais $5 de desconto em cada item? Puta que pariu. Ó, esse passo é maior que a perna, tá ligado? Não tem como. Como você é cliente novo, eu vou lhe dar um desconto de 20%. Então, isso... Vamos ter $10 de desconto em cada item. Não, eu vou lhe dar um desconto de 20%. Reduz o total para R$3,27. E começamos com quanto? 4? R$4,22. R$3,27. Ué, como assim? Que isso, cara? Não entendi. Era R$4? Tá legal. Obrigado, Cat. Não é que eu não tenha dinheiro, mas eu não quero gastar muito. Vamos completar 10 anos de casamento e eu quero... Ah, ela falou 327, é isso? Pô, não é possível. Fazer uma coisa especial para minha esposa, mas eu realmente não quero gastar uma fortuna. Por isso eu me concedi um orçamento de $25. Eu trouxe o meu bom amigo Rick comigo. Ele quer comemorar o aniversário de casamento com menos de $25. Eu falei... Menos de $25 é foda. Pô, aí agora que o homem vai dar show. Porra, eu tava achando estranho, cara. O maluco comprando, porra, milkshake, hambúrguer, bolsa. Caralho, quando é que esse cara vai ser muquirana? Porque até ali o que ele tava fazendo, caralho, meu pai cansou de fazer, porra. Cansou de fazer. Puta que pariu, porra. Ficou doido? É impossível você fazer isso. E eu sei quanto custam as coisas. Agora que vem um absurdo. Não vai conseguir. Eu sei que vai dar $25. Não vai ser uma boa comemoração. Vai ser uma festa ótima com $25. Eu garanto que vamos conseguir fazer isso. Rick nunca foi fazer compras comigo. Por isso ele nem sabia como eu pichincho. Aliás, ele nem sabia que eu pichincho. Tenho certeza que o Rick vai se surpreender hoje. Uma das minhas paradas é a loja de artigos para festas. Eu tenho uma estratégia quando eu entro em uma loja. Sabe quando você vai comprar uma coisa que está fora de moda? Você vai pagar menos. Pra mim, balão é balão. E o cara tinha alguns balões em oferta. O que vale é a intenção. $10 por $12. $10 por $12? Leva três. Posso dar uma olhada e ver se tem algum balão em liquidação. Tinha alguns por aqui. Eu posso ver se tem alguma coisa. Em liquidação? Ah, olha aqui. Veja, Gary, esse liquidação é o tipo de aniversário. Liquidação de aniversário.
Pô, mano, se ele levar esse aí, é o aniversário mais foda da história. Ele vai levar um balão de loja, pô. Isso é boa. Tem certeza que sua esposa vai gostar? Ah, não, não, tudo bem. Eles são coloridos. Servem muito bem. Eu só acho que o preço é meio alto demais pra mim. Será que você tem alguma outra opção que talvez não seja tão cara quanto esta? Porra, caralho. Eu tava morrendo de vergonha. A gente tava lá no balcão e o balão custava $2.99 e ele ficou pedindo desconto pro cara. E você enche com hélio, é o que você faz? Aham, é. Certo, e se você enchesse com 3/4 de hélio? Mas aí não iria flutuar. O ar não é mais barato do que o hélio? O ar é mais barato, sim. Tá certo. Bom, e se a gente enchesse esses balões só com ar, quanto sairia? Você reduziria... Pô, o John Textor tá maluco aqui, velho. Não tá conseguindo dobrar o John Textor, mané. Caralho, mané. Porra, John Textor. Vamos lá adiantar o balão, porra. Tá maluco, cara. Porra, tá dando a vida no balão. Alguns dólares. Talvez chegasse a $7 ou $8. Sete, se fizesse alguma dólares. Coisa simples. Diga. Alguma coisa com ar. O oxigênio não é de graça. Nós respiramos oxigênio todos os dias, mas eu tenho que pagar esse cara pelo oxigênio dele? Aí não. Aí... Cara, pô, sério mesmo, se tu falar que esse cara tá errado, tu é maluco, tá ligado? Ele tá te dando um fato aqui. Se você falar que esse cara tá errado, tu é maluco, pô. Não, eu vou usar o meu oxigênio. Eu vou levar vazios, assim. Você tem mais algum solto ou isso é tudo que você tem? Bem, eu tinha mais um, mas é só mais um carro de polícia, o que parece. Agora... Pô! Aí você vai. Aí é o mais pica que tem. Este é muito não, legal. Não tem cara de aniversário de casamento. Olha. Porra, aí você vai dar show, pô. Isso vai ficar muito engraçado. Tenho certeza que esse negócio vai fazer o pessoal dar risada. Tá. Vamos por isso aí a $3.75, tá? Ah, não posso fazer isso. Lhe dei um belo desconto nisso. $2.25 e fechamos negócio. Que Gary, tal 2,50? Gary, se você chegar a 2,50, pode chegar a 2,25. Caramba. Podemos chegar a 2,70 se chegamos a 2,50. 2,45, chegamos à metade. 2,45. Forte nem eu nem tu. Pô, o cara é bom, hein? Tudo bem, eu posso fazer. Atendemos todos os tipos de clientes na loja, mas não posso dizer que já vi alguém que fosse tão miserável. Pô, miserável, tá vendo? Ó, miserável é foda, cara. Pô, não é à toa que o cara tem 85% de aproveitamento, pô, o cara é foda. Aí eu entrei na confeitaria muito confiante, pensando, eu vou comprar um bolo para minha esposa, mas eu não sei muito bem como eu vou conseguir. Eu preciso de um bolo para hoje. Vou dar uma festa de aniversário de casamento e nós vamos ter 6 convidados. Certo. Temos o bolo de 25 centímetros e que serve de 10 a 15 pessoas e custa R$29,99. Bom, porra, sabe... Tá caro pra caralho. Porra! Eu tô com um orçamento um pouco apertado. Sei. Sabe, eu não estou tentando desvalorizar o seu produto, mas é que será que eu posso fazer alguma coisa para que custe um pouco menos que R$29,99? E se você pudesse tirar a cobertura, como ficaria? Só um bolo seco. É porque do jeito que ela fala, parece que vai ficar uma merda, né, cara? Isso que é foda. Tá ligado? Pô, do jeito que ela fala, é uma porrada muito forte, pô. A abertura já está inclusa nesse preço, então... A cara do amigo. É como comprar um carro sem as rodas. É, sabe, é que eu estou querendo reduzir esse preço um pouco mais. Qual é o seu orçamento? Quanto você pretende gastar? Zero. É, $25. $25, tá bom. Vamos ver, nós Mas temos... isso é pra festa toda. A cara é dela, moleque. Pra festa toda? Porra, calma aí, doidão. Sim, digamos, eu sei que é um pouco estranho, mas e se eu trouxesse alguns ingredientes? Pô, é impossível. Ele não vai fazer isso. Não, aí ele exagerou, pô. Normas da vigilância sanitária, não pode. Nós temos que comprar tudo. Eu estava tentando dar várias opções para a mulher e não tinha nenhum acordo. De alguma forma, precisamos fazer esse bolo com $7. Certo. Eu não sei se nós podemos fazer isso. Faz uns cupcakes, porra. Faz uns 3 cupcakes, pô. Uns 4 cupcakes. É um bolo de 25 centímetros de diâmetro. Será que dá pra fazer com 18? Nós, na verdade, esse é um tamanho que não fazemos. Muito bem, que tal isto? No fim do dia, eu tenho certeza que vocês não usam todas as matérias-primas como farinhas e coisas assim. Eu não sou exigente. Então, você não pode usar as sobras de outros bolos no meu bolo? Assim você me mata. Calma. Ai, se eu te pego, né? Michel Teló. Pô, ele exagerou aqui agora. Aqui eu acho que foi um primeiro passo
grave que ele cometeu. O balão... Aí você vai perguntar pra mim, pô, Casimiro, o balão de carro da polícia pro aniversário da esposa, não foi? Pô, mané, foi, mas passa, tá ligado? Porque na hora ninguém olha pro céu, só vê que tá o balão ali. Nós temos outra opção. Tá legal. Nós temos os bolinhos. Bolinhos, o que é isso? O que é esse bolinho? É uma camada de bolo, recheio, bolo. Que é bolo, né? Que é mundialmente conhecido como bolo. Esse custa $1,50 cada um, aí você pode comprar 6 desses, cobertura, enfeites, você teria tudo que um bolo tem. E é feito com ingredientes que sobram? É. Tá legal. Você poderia chegar nos 75 centavos. Bem, afinal, é tudo feito com restos? Não, é tudo fresquinho. Mas são... Caralho, porra. E aí, pô, caralho, velho. Tu não dá, porra. Coisas que você vai jogar fora. 85. $1,50. Tá certo. 95 centavos e negócio fechado. Eu preciso ficar em $1. 98 centavos. E que tal 99 centavos? 99 centavos, negócio fechado. Perfeito. Pelo amor de Deus, cara. Caralho, mas, pô, por um centavo, velho. Pô, aí ele tá demais. Eu vou pegar pra você. Muito bem. Não deixa de ser bolo, sabe? É diferente. Puta que pariu. Cada pessoa pode comer o seu próprio bolinho. Eu acho que assim é melhor do que o bolo normal. Eu saí da confeitaria com 8 bolinhos. Pô, vou te falar, mané. Caralho, tipo assim, facilitou geral, nem precisa de guardanapo. Nem precisa de guardanapo, pô. O bagulho vem no piroquinho, pô. Rick é o tipo de cara que provavelmente vê o preço e paga o valor total. Eu estou ensinando algumas lições ao Rick hoje. Qualquer que seja o preço pedido pelo produto, você não tem que pagar aquilo. Eu vejo que são $13. É isso mesmo? É isso mesmo. Certo, certo. Não tem ofertas hoje nem nada, não é? Nós poderíamos dar um desconto hoje. O que acha de algo em torno de $12? Bem, $12 é um bom preço. Ele vai pedir $3. Mas 7,50 é melhor ainda. Aí já seria muito pouco pra mim. Muito pouco? É. Bom, eu reparei que esta é a última rosa no refrigerador. Esta é a única que você tem pra vender hoje, não é? Esta é a que colocamos aqui fora hoje, mas nós temos mais rosas lá dentro. Onde, lá no fundo? Sim, nós temos. Ah, tá certo. Eu vou ser sincero com você, estou com dinheiro contado. O que acha de 8,50? Tá bom, vamos fazer um negócio. Olha aí. Se hoje. 8,50? 8,50 só hoje. Pô, mano, mas aí eu te pergunto, caralho, vale mais a pena tu ter um bolo maneiro ou uma flor maneira, tá ligado? Pô, mano, um bolo é melhor, né? Ele tem os dois. Para, cara. Obrigado. Para. Pô, ele tem um bolo merda, o bolo é uma merda, tá ligado? O bolo é uma merda. Aracima Labaneta tá maluca. Eu valorizo muito minha esposa. Sabe, a maioria dos maridos nem se lembra do aniversário de casamento. Todos os balões, isso é muito amor. Tudo... Esse balão é maneiro. Tudo isso, é sério. Happy graduation. Caralho, muito foda, cara. Oh, tive que ficar arrumando durante pelo menos 2 ou 3 horas. O carro da polícia é muito pica. Caralho, o bolo. Bom, nos guardanapos está escrito 16, mas tenho certeza que vamos chegar aos 16 anos de muita alegria no casamento. Beleza. Tenho certeza que a gente vai chegar aos 16, porra. É muito foda isso, cara. O conceito da festa, mano. Então, meus convidados chegaram para a festa e entraram, e a primeira reação deles foi... Que legal! Eu fiquei meio surpresa quando entrei. Estava realmente... Olha isso. Gente diferente do que ele teria feito. É impossível dar uma festa como essa com $25. Toma. Pô, desculpa. Qual que é o nível? Que é isso, gente? Porra, aí é foda também. Para que diferente. Então, meus amigos... Toma aí, cadê? Tenho certeza que vamos chegar... Olha o pratinho. Happy retirement. Caralho, happy retirement é sacanagem, moleque. Vai tomar no cu. Estava realmente diferente do que... Feliz aposentadoria. Que ele teria feito. É impossível dar uma... Porra, vai tomar no cu. Tem feliz 16 anos, feliz aposentadoria. Caralho,
Pô, promoção, né? Desconto de aniversário, né? Inacreditável. Com essa, com 25 dólares. Tomara que a Shauna goste. Formatura. Surpresa! Como vocês estão? Olha aí, pra você. Eu tô vendo o que você fez pra mim. Ah, pô, a Rosa é bonitona, pô. A única coisa que ele acertou foi a Rosa. Por que tem balões pendurados por todos os lados? Essa é uma história interessante. O negócio foi o seguinte. A loja não tinha hélio. E eu mesmo tive que encher cada um dos balões. Olha, talvez essa não seja a forma como eu faria pra minha esposa. Mas... Claro, né, Pitbull? Pô, Pitbull é... Pô, porra, Pitbull, você também, cara. Dale, você... Porra, sabe, tá ligado? Tu não tá ajudando, porra. Tu tava lá, tu não fez nada, porra. Deu certo. Minha esposa ficou meio surpresa no começo, mas acabou aceitando. E eu pude perceber que ela viu que eu realmente... Olha a flor lá atrás, olha lá atrás. E a intenção é que vale, enfim. Abdul é um mukirana, mas, sabe, muitos maridos nem se lembram do aniversário de casamento. Abdul se lembrou. Ele planejou a festa, ele teve um trabalhão pra organizar tudo isso. Aos 10 anos. Ele parece ser um cara do bem, assim, tá ligado? Tipo, um cara divertido e tal. Esse problema é muito grave. Eu acho esse problema muito grave, mano. Tipo, muito grave mesmo. Pô, ele fez um bagulho merda, tá ligado? Não tem o que fazer, a palavra é essa. Ele fez um bagulho de merda. Era melhor não ter lembrado. Mas, porra, tipo assim... Pô, é... É isso aí, aos 10 anos. É porque quando a pessoa faz isso e ela tem a necessidade de fazer... Pô, aí não tem jeito. Só que, pô, mano, o cara tem grana, mano. Só que ele tem tesão em não gastar. Isso é foda. Dia da noite, no TLC. Ashton, Idaho. Voltamos pra outro agora. Oi, meu nome é Vic Smith e sou super mukirana. Esse é o meu marido, John. Ele é açougueiro. Nós temos 10 filhos. 5... Porra! Ainda mora em casa. Eu sempre fui mukirana. E quanto mais filhos eu tinha, mais mukirana eu fui ficando. Eu gostei desse aqui, ó. Você gostou deste? É, este é um de fantasia. Esta é a sala e ela está bem vazia. Não queremos nos endividar com os móveis e o que está vendo é o que nós temos. Todo mundo fica meio doido porque não temos um telefone aqui. Estávamos gastando 120 por mês com a conta do telefone. Caralho, não, mas aí peraí, pô. Calma aí. 120 dólares por mês com telefone? Não, aí é foda, pô. Eu não sou a favor dela tirar o telefone dali. Agora, pô, ela tem que ver com as crianças aí. Quem que tá fazendo a merda? E isso é muita coisa. Se eu preciso falar com alguém, vou até a biblioteca que fica pertinho daqui. Isso é uma loucura. Todos os meus filhos sempre usaram roupas usadas, mas toda menina quer roupas novas. E Soraya não é exceção à regra. Soraya, né? Salve pra Soraya. Mãe! O que você quer? Eu não tenho nenhuma roupa. Ah, aqui tem um vestido. Esse vestido é horroroso. Ele é pra uma menina de 4 anos. Moleque, a Soraya vai parecer a Annabelle, mano. Ô, Soraya, tu vai meter a Annabelle, mané. Gracinha. É nada. Pode experimentar? Ah, não há nada de errado com roupas usadas. Mãe. Ah, ele é uma gracinha. Gosta de alguma parte dele? Poderíamos fazer uma saia com esta parte. Não. Moleque. E o que devíamos fazer? Eu posso queimá-lo? Que caralho, a Soraya é revoltada, hein? Eu sei que a Soraya tem 13 anos. Ela se preocupa demais em não parecer diferente das outras meninas. Oi. Oh. Oi. Se você tivesse telefone, eu não teria que andar até aqui toda hora. Caralho, toma essa chamada, Soraya. Como uma esquisitona, mas... Isso é... Bem... Tudo bem. Que... Como uma esquisitona. Que roupa é essa? Um vestido? Ah, certo. Você quer ir fazer compras... Comigo, porque eu quero algumas roupas novas e eu queria saber se você queria ir comigo. Claro, eu vou pedir pra minha mãe. Puta que pariu, fudeu. Nossa senhora, a Soraya agora vai ver a burguesia de perto, né? Claramente dou dinheiro aos meus filhos pra comprarem algo e dar... Ela foi na casa da Soraya pra humilhar ela, tá ligado? 20 dólares pra eles está totalmente fora de cogitação. Posso fazer compras com a Ali?
Escute, por que eu não vou com vocês? Assim a gente pode ver do que vocês precisam quando chegarmos lá. Tudo bem. Eu me recuso a gastar muito dinheiro com o... Vai melar o... Nossa senhora, a Britney Spears Jr. aqui só queria fazer umas compras. Só que a mamãe encrenca vai dar merda, hein? Vai dar merda, hein? Ah, eu vou me trocar antes. Tá bom. Caralho, vai levar a molecada num brechosaço. Ó. Eu não me importo em levar a Soraya e a Ali até um brechó pra procurar roupas. Isso parece roupa que minha falecida avó usava. Ainda estão com etiqueta de preço. Isso porque é tão feia que ninguém quis usar. Isso é uma coisa pô, que... Pô, essa Britney Spears também só bota caraminhola na cabeça da garota, hein? Pô, nada a ver isso, ah, ninguém quis usar. Pô, deixa a garota escolher, caralho. Pelo amor de Deus. Sua mãe compraria pra você. Aí. Não. Vamos devolver. Você gosta de amarelo? Gosto. Eu evito comprar roupa nova. Se eu puder comprar roupas usadas, prefiro pagar 75% a menos ou até mais barato. Acharam alguma coisa? Sim, umas coisinhas. Então, vamos ver. Certo, eu preciso de tudo isso. Eu quero este tênis. Quanto custam os tênis? Essa camiseta custa só $2. Aê, Soraya! Essa camisa é pica! Dólares é muita coisa, hein? Quê? Um brechó de garagem custaria 25 centavos. Pô, pera aí, mãe. Calma aí, caralho. Agora tu exagerou um pouco. Deixa a garota comprar a camisa de $2. Porra! $2, cara! Porra! Aí não! Aí eu me irritei agora. Para! Porra! Qual foi? Não faz isso, cara. Ó. Não faz isso. Aí é zoado. Eu gostaria de saber se gostou mesmo. Eu gostei muito. Bom, vamos ver. 2, 4, 6, 8, 10. Acho que não. Ah! É muita coisa. Qual é sua blusa favorita? Amarela. A camiseta amarela. Certo. Escute, por que você não leva esta? Certo. Eu me sinto muito bem. Pô, tu é ridícula. Quando economizo dinheiro. Caralho, liberdade pra Soraya, porra. Certo, você está pronta? Tomara caralho, que... fala o pix. Cadê o pix da Soraya, porra? Vamos ajudar a Soraya. Sim. Eu me odeio quando poderia ter economizado e não economizei. De nojenta. Nada, tenha uma boa tarde. Quando eu preciso dar presentes de aniversário e de Natal, faço muita coisa em casa. Caralho, olha o estilo da Soraya, moleque. Como é que ela vem? Lançou logo a verde limão pra jogo, mano. Uma coisa em casa. Vicky sabe fazer luvas e chapeuzinhos e podemos economizar dando isso como presente. Certo, vamos fazer isso. Se eu tiver um projeto que exige pele de verdade e eu tiver que sair e comprar essa pele em uma loja, o preço vai ser exorbitante, por ai, isso... Meu Deus. Lá vamos nós caçar na estrada, lá vamos nós. Epa! Lá vamos nós caçar na estrada, lá vamos nós. Pele é muito cara, mas se achar na estrada pode sair mais barato. E eu economizo centenas de dólares. Puta que pariu. Pera aí, minha gente. Pô, calma, gente. Ai, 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 tem ai. Tem alguma coisa ali. É uma raposa. É meio esquisito sair procurando animais pela estrada que... Mas como tu é um esquisitaço. E provavelmente estão porra. Cheios de carrapatos. Esse aqui não vai servir não, hein? É melhor a gente ir embora. É que olha o estilo que ele tá utilizando, hein? Caralho, a calça jeans veio pro azul bebê aqui no sapato, que veio pro suéter, caralho. Não preciso de todos os animais que achamos na estrada. Só uma coisa aproveitável. Minha missão é achar bons animais atropelados na estrada. E se estiverem frescos, bem frescos e bons, como sou bom açougueiro, não tenho nada contra comer um animal fresco e bom. Bom, nosso último... Pô, isso é mó doideira, tá? ...achado foi uma estradinha de terra. O que está vendo? O que é? Esse está muito bom, pessoal. Tu é um psicopata, porra! Caralho! Quando vou procurar animais atropelados na estrada, quero pele de boa qualidade para usar num trabalho artesanal. O outro animal atropelado que achamos foi um coelho. Parece pô, olha bem... a garotinha, cara. Pô, uma garotinha pequenininha dessa, cara. Puta que pariu. Fresco. Oh, é uma gracinha. A pele ainda estava boa, as pernas ainda estavam boas. Então, foi um achado e tanto. Ela vai fazer alguma coisa com isso, talvez faça uma carteira. Pelo amor de Deus. Plano para o coelho achado na estrada é fazer coisas bonitas para minha família e para meus vizinhos. Eu vou fazer umas bolsinhas bem lindas, porque as crianças adoram.
Legal. Vamos costurar e depois vamos virar do avesso e nem vai dar pra ver as costuras. Vai ficar uma linda bolsinha de pele. Estou animada pra convidar meus vizinhos Tam e Yoshi pra jantar. Hoje vamos servir coelho grelhado e uma salada mista com flores que nós colhemos. Ah, para. Pô, eu não vou nem criticar a carteira ali, mano, porque é a maior hipocrisia do caralho, né? Porque você tem uma carteira de couro aí, a diferença é que você não achou a vaca na rua morta, né? E fez. É um pouco pior, mas, tá ligado? Não fica, não acha que é o absurdo porque tu usa também um animal morto, beleza? No teu bolso. Mas, porra, isso já é demais. Por que precisamos disso? Vamos fazer uma salada bem bonita. É sintético? Não sei, tem gente que não tem sintético não, no chat. Bonita pro jantar. Vamos procurar alguma coisa que pareça gostosa. É tão divertido poder sair de casa e saber o que você... Aqui é só jacaré, pai, olha lá. Você pode pegar e colocar na salada sem custar nenhum centavo. Sente o cheiro dessa, essa não parece gostosa. Ruim, né? Fedida. Por que não compramos alguma coisa no mercado? Porque custa caro e nós somos muquiranas. Eu jamais... Pô, velho, essa parada do nós somos é foda, tá ligado? Pô, porque ela tá englobando a família dela inteira numa parada que a família dela inteira não quer. Comeria estas flores. Mas elas são gostosas. São horríveis, eu acabei de provar. Bom, nem deviam estar comendo só depois de lavar, porque as vacas passam por aqui. É isso mesmo. É uma salada gourmet a um preço excelente. De graça. Meus filhos adoram sair de casa. Certo, pessoal. Bom, o que vamos fazer hoje é cortar um pouco de lenha. Não, você que vai cortar a lenha. Com o nosso eficiente forno a lenha, precisamos de 5 feixes de lenha para o inverno e... Caralho, que doideira, moleque. Isso custa no momento $130 cada feixe. Parece que seria bem mais fácil usar a lenha que já tá cortada. Uhum. Pode até ser mais fácil, mas assim vamos economizar dinheiro. Então são $650. Lá vai a Soraya, olha lá. Inverno todo de calor. Tem que respeitar a Soraya. $400 por mês. É melhor que esse seja o último. Nós estamos cansados de economizar dinheiro. Caralho, bagulho mais pesado que ela, filho. Vamos receber nossos vizinhos para jantar aqui em casa hoje. Vocês não adoram os nossos jogos de pratos? Por que eles não são iguais? Cor. Eu não vou comprar um jogo novo. Temos muitos pratos. Aqui em casa é assim também. Não sei como é que é a casa de vocês. Aqui é cada prato é de uma cor diferente. Não é de uma cor diferente, mas alguns são de uma estampinha diferente. Foda-se. Porra. A comida cobre tudo. É isso aí. Quando convidei a Tami e o Yoshi, eu pedi que eles trouxessem suas próprias cadeiras. Pô, calma aí. Calma aí, cara. Que isso, mano? Pelo amor de Deus, porra, que isso? Eu consigo! Yoshi, vamos colocar você do lado da sua... Caralho, olha o cabelinho do moleque, cara. Praia, depois fica a Tami e depois você. Como se chama? Cody. Cody, vamos colocar você depois. Já... Pô, a Cody lançou logo um estilão também, né? Caralho. Já podemos comer, estou esperando o dia inteiro por isso. Você quer um pedaço de coelho grelhado, Yoshi? Adeus, Páscoa. Alguém matou o coelhinho da Páscoa. Não posso comer isso. Não, aí calma aí, doidão. Pô, pera aí, cara. Tu não é rock and roll? O estranho é que tem gosto de frango. Eu vou... É, coelho tem gosto de frango. Vou provar um pouco da salada. Tu não é do rock? Rock! Hey, rockers! Tá ligado? O que você colocou aqui? Coloquei trevo e flores de sálvia. Isso é uma coisa que você costuma fazer sempre? É pegar... É o que os outros Matinhos? Podam no quintal. Foi o que podamos no quintal. Era só... Geral dando risada e ela tipo assim... Hey, rock and roll, tá ligado? Mato, só mato. Dente de leão, flores, trevos. Coisas que você não come normalmente. Caralho, pelo menos... Moleque, ele vai tomar um esporro do caralho quando chegar em casa, tá ligado? Não no meu mundo. Certo. Muito bom. Certo, tenho uma surpresinha pra vocês. Podem pegar. Não todas acredito. Essas coisas fizemos com animais atropelados. Ai, meu Deus. Quer pegar um? Esse é pra você. Eu quero pegar um. É, um pra você. Ah, não, Corbin. Eu sei que você também queria. Você não precisa disso. Que legal, Corbin. Esse é o tipo de coisa que eu não faço. Pô, eu também não. Esse é zoado, pô. Tá maluco, pô. Pra criança. Caralho, puta que pariu, velho. Pô, pé de coelho da sorte, né? Pegar... Animais atropelados. Eu até que achei legal, porque pé de coelho é uma coisa que eu sempre tinha quando eu era criança.
Agora, fazer e guardar o seu próprio pé de coelho talvez dê mais sorte ainda. E você gostaria de uma? Pô, é porque tipo assim... Pô, quando eu era criança, meu tio me deu um pé de coelho, pô. Tami, você quer uma? Claro. Olha, que bom. Pô, ficou bonitona a bolsa, tá? Depois que a Vicky trouxe as lembrancinhas do coelho atropelado, eu fiquei chocada. Pô, a bolsa ficou bonita. É porque é foda que o coelhinho... Mas, pô, olha só, vamos lá. Calma aí, olha só. Não vou defender os caras, tá? Mas eu vou trazer uma reflexão aqui pra vocês. Sabe qual é? O bicho estava falecido na pista, tá ligado? É muito mais digno o que ela fez do que matar o animal de rolê, tá ligado? Que é o que as grandes empresas fazem. Ela, se ela comprasse do mercado, tá ligado? O bicho estava morto, ela foi, pegou o bicho, pô, o cara fez a porra... Ainda não é bom, sacou é? Mas, pô, tem uma parada? Porra, ela fez o bagulhinho e o animal tava morto, velho. Não tem o que fazer ali, sacou é? Não tem o que fazer. Agora, dar uma pata de um bicho morto pra uma criança, não sei se é a melhor das opções. Mas, é, entendeu? Eu não sou vegano, não. Mas nesse tipo de situação aí, você fica tocado, né? Não tem jeito, com todo respeito. Você fica meio... Ah, sei lá, mexe contigo, pô. Pô, um animalzinho. Todas as partes do coelho. Ah, eu tô vendo isso. É muito legal. Acho que vocês não perderam nada. Nós somos muquiranos. Ah, então é isso. Tipo assim, pô, eles fizeram a comida, fizeram a bolsa, fizeram a carteira, fizeram o pé. Fizeram tudinho, pô. Pô, fizeram tudinho, tudinho, muito mais, pô. Tá ligado?